curb type PD. Yeah, I can hear. Que isso, Black Rose? Que isso aí, cara? Que isso aí? Se pia na minha frente, vai tomar no cu. Porra, é isso aí, cara? Tá achando que tá na zona ou curto? Ok! Wow! I just nearly had a heart attack. Wow!